os anões acharam um jeito inteligente de atravessar o lago. Vou cortar o carvalho agora que Sindri morreu. Preciso aliviar a tristeza do Broker e torná-lo submisso aos meus desejos. Você mentiu pra mim. Disse que salvaria ele. Disse que o encontraria. Aquele não é meu irmão. Não mais. O que aconteceu? Conta. Tudo. Chegando perto do vilarejo, eu ouvi um grande rugido, como o de um urso ferido. Logo depois, vi o ato final de uma grande batalha. Sindri, todo cercado por gigantes, foi ele que deu os rugidos divinos. Ele sempre teve uma voz grossa. Ele brandia o martelo e o formão com rara destreza. Sim! Sim! Já ouvi fazer isso muitas vezes na oficina. Gigantes jaziam ao redor, massacrados por Sindri. Mas então... um oponente covarde e traiçoeiro atacou seu irmão pelas costas. Mesmo enquanto sucumbia ao golpe, Sindri atirou o formão e acertou a cabeça do morto covarde, bem entre os olhos. Sindri fez tudo isso? E assim será escrito. Como eu falo pro Broker que as ferramentas sumiram? Sindri, filho de uma pedra, onde escondeu suas ferramentas? Ah, onde será que estão? Algum problema, Vessal? Tá tudo errado. Vamos enterrar o maior ferreiro que já existiu e não achamos as ferramentas dele para colocar junto. Encontrei algumas em Aletorp. Posso buscar se quiser. Aquelas eram as reservas. Ele nunca levava as melhores para longe do abrigo. Entendi. Como instrumentos tão valiosos foram perdidos? Perdidos? Que tolice. Escondidos, isso sim. Pelo Sindri? Para que ninguém mais tocasse nelas. Principalmente o Broker. Mas agora não conseguimos achá-las. Não tem ideia de onde possam estar? Bom, não estão no abrigo. Disso eu tenho certeza. Mas não devem estar longe. Não ficaria surpreso se estivessem em algum lugar alto. Mas os anões não têm medo de altura? Nosso Sindri, não. Era um grande alpinista. Já eu? Bom, prefiro ficar com os pés no chão, no lugar em que deveriam estar. Broker ficou sozinho. Como ele vai se virar sem o... Gosto muito dos anões, mas suas necessidades constantes. É cansativo. Ah, Loki, amigo, traidor. Daria tudo por um momento da sua conversa rica. Até das mentiras. Se eu fosse Sindri, onde esconderia minhas queridas ferramentas? Em um lugar alto? Um carvalho majestoso. É a querida árvore de noves do Sindri? Aquele ninho parece um ótimo esconderijo. Se eu tivesse asas, chegaria nele sem problemas.
Finalmente, as ferramentas do Sindri. Devo levar as ferramentas até o corpo do Sindri antes que a cerimônia comece. Vai se virar sem o irmãozão para servir de guia. O desastre foi evitado. Oh, eu vejo por que lhe chamam de divindade. Estou ficando sem graça. Eu tenho momentos de glória. Heróis morrem. O legado deles não. Sindri era tão corajoso que celebra em Valhalla nesta noite. O primeiro anão a fazer tal coisa. Ivaldi chegou. Talvez ele possa ajudar. Vim pelo hidromel. Não pela companhia. Vocês, anões, e seu amor por hidromel já me deu muita dor de cabeça. Não foi um anão que revirou metade de Jotunheim atrás de um hidromel misterioso. Eu não sei do que você está falando. Sabe, velho amigo, agora seria uma boa hora para um grande gesto. Tipo, o quê? Um discurso respeitoso seu. O maior rival do Sindri, com certeza. Ah, vá à merda! Todos precisam fazer sacrifícios. Até darei as palavras doces pra você. O tempo alivia a fonte da dor. Traz esperança que vai além da morte fria. Transforma o redemoinho da tristeza nas águas plácidas da mente filosófica. O discurso é para Sindri ou Baldur? Baldur está vivo. Por que precisaria de um? Claro, claro. Não foi minha intenção. Bom, você sabe. Tudo bem, faça o discurso. Mas vai ser um dos meus, não o seu. Nós, anões, não ligamos muito para a poesia. Só que... não podemos fazer discursos acenderem todas as tochas. Sabe-se lá quanto tempo vai demorar para os anões acenderem as tochas. Vai ser mais rápido se eu fizer isso. Os anões reservaram um lugar para mim. É uma grande honra que eles concedem. Meu irmão, ele era um mestre de verdade. Eu não gostava de Sindri, e nem ele de mim.
Mas ele levava jeito com martelos e formões e serras. E sabia usar bem o fole. Segundo alguns, melhor do que ninguém. Até do que eu. Brooker, seu irmão era um ótimo ferreiro. Eu o admirava muito. Mestre Brooker fez um ótimo funeral para o Sindri. É o mínimo que ele merece. É verdade que está celebrando em Valhalla? É verdade. Vi numa visão. Venha. Vamos dar uma volta. Então, está pronto para continuar o bom trabalho do Sindri? Ajudar Ivaldi não era trabalho do meu irmão. Mas desafiar Surtr era. Foi o que o matou. Foi a gula por hidromel que matou ele. Ir atrás do hidromel exigiu coragem. Um desafio direto ao poder de Surtr. Que pensamento sujo. Me parece honesto bastante. Sabe, creio que não lhe devo coisa nenhuma. Arrisquei minha vida para resgatar seu irmão. Agora me preparo para arriscá-la de novo. Por você e Svartalheim. Besteira! Nada do que está fazendo é por bondade. Eu sei o que você quer. Sei que tem tudo a ver com seu filho Baldur. Tem ouvido, sabia? Mesmo de luto. Então não finja que está aqui por nós, porque eu... Você quer que eu abandone meu filho e lute apenas pela sua salvação? Tudo bem. Falando desse jeito, preciso de tempo. Eu ainda estou de luto. Me deixa pensar sobre isso, tá? Um pouco da velha reflexão. Se ele caiu em si. Se não caiu, devo incentivá-lo mais.